nação, Adriano Maliano, primeiro-ministro moçambicano, disse acreditar que Moçambique tem tudo para deixar de importar o peixe. Para o efeito, continuaremos a criar condições para garantir subvenções financeiras orientadas para duas janelas de financiamento, designadamente pesca artesanal e pesca de aquacultura comercial. No subsetor de pesca artesanal, continuaremos a impulsionar a participação de jovens e mulheres, incentivando-os a apostar no empreendedorismo e a nível de pesca artesanal, comercialização e processamento de pescado, assim como nas micro, pequenas indústrias. E chegamos já só ao fim de mais uma publicação do canal Nampula aqui no YouTube. Mas antes da nossa retirada, vai o nosso muito obrigado por saber que já se subscreveu aqui no canal, porque a sua subscrição garante o crescimento deste canal. Meu nome é Constantino Henriques, saio com promessas de estarmos juntos nas próximas oportunidades, se Deus nos conceder a saúde. Até lá, haja paz e harmonia. Muito obrigado.